As meninas e finalistas da Escola Secundária de Canossa Haslaran partilharam esta sexta-feira as boas formas de viver em sociedade. O programa está associado no Congresso das Meninas e Finalistas do Estabelecimento de Ensino. O congresso contou com a participação de 110 finalistas do Colégio da Canossa em Ossu, Lautem, Baucau, Ainaro, Hermera, Covalima e Dili. A encarregada de Canossa, Madre Julmira Belo, defende a necessidade de partilhar experiência entre finalistas. Amba, finalista sirané, a turemata da Dangona, sirané estadia hamutu ko ami durante tinantu. As meninas finalistas terminarão este ano os seus estudos. Elas aprenderam muitas coisas durante 3 anos, juntamente com as madres da congregação de Canossa. Elas vão transmitir os valores da congregação à sociedade, em conformidade com o ensinamento de Santa Madalena de que transmita o amor de Cristo a outras. Fernanda Fátima Ximenes, oradora no Congresso, garantiu que as lições no colégio sejam úteis à sociedade. Eu hoje não trouxe um discurso científico, mas falei apenas da minha experiência, dos valores morais, sociais e religiosos que eu adquiri com as madres canossianas nos diferentes colégios, tanto no Colégio de Ceibara como no Colégio o Lar Feminino de Balide. E esses valores é que têm me acompanhado desde criança até agora, onde posso obter sucessos tanto na família, na sociedade como na igreja. A matéria é importante porque parte de uma história de vida. Não é retirado de algum livro, não é retirado de outro, mas é a minha própria história de vida, a minha experiência, a minha formação científica, moral, social, os valores que eu adquiri nos dois colégios com as madres canossianas. Por isso, eu hoje tinha pedido às madres canossianas para continuarem a manter vivo manter vivos estes valores e transmitirem para mais gerações, para que não seja só da minha geração obter esses valores, mas da geração atual, para que Timor tenha um futuro melhor. A aluna da Escola Canossiana de Ossu, Melania Auxília Pereira, também reconheceu a importância deste congresso. Também, Danemak, ligo se congresso refere a mim aprende o ensama a mim. Nós recebemos lições sobre a dignidade humana. Prometemos materializar as lições aprendidas na sociedade. Família, sociedade, comunidade, nomos e a nação. O congresso iniciou-se na quarta-feira e terminará no sábado, fim de semana. Verônica Barros e Bento Martins na reportagem.